Bismarck, vem logo pra casa porque hoje é o último dia de aula do Júnior, a formatura. Que é bravo. Salve, galera. Bismarck na área, beleza? É, viado. Tem de foi nada. Seguinte, rapaziada. Começando mais um videozão que vocês viram aí hoje, finalmente. É o último dia do Piá na creche. Hoje é o dia da formatura dele. Estamos chegando aqui agora. Sem muita enrolação, já se inscreve, deixa o like que hoje vai ser top. Vou filmar tudinho pra vocês, que ele vai ter uma apresentação de super-herói. Ele, no caso, hoje é o Capitão América. Olha aí, ó, a mascarazinha. Aqui, ó. Aí, ó, a molecada aqui, ó. As primas. E aí, Júnior? O que é isso aí? O martelo. É o martelo? Isso. Do Thor, né? E a roupa do Capitão América, ó. Top. Aí põe a mascarazinha. Vai fazer a apresentação hoje. E vai ser top. Chegamos aqui na porta aqui da creche. A decoração do super-herói, ó. Tá top, moleque. Olha. Nossa, que Capitão América ali. É Capitão América ou Thor? É o Capitão América. O martelo do Thor. Muito bom. Sorria, Bismarck, você fica bonito sorrindo. Olha lá, igual ele lá assim, ó, perninha mais aberta, tá vendo? É a formatura do bonitão, ó, do lado do capitão. Olha aqui, pra tirar a foto. Olha o capitão, rapaz. Aí, ó, olha aqui, papai. E... muito bom. E... muito bom. Aqui, ó, o bonitão aqui, ó. Você tá doido? Ficou granfino demais. Oi, Bia. As mulheres babando no bonitão ali, ó. Olha aqui, Júnior. Olha aqui, Júnior. Mais uma. Fechou. Outro lugar aqui pra tirar foto também. Aqui pro lugar tirar foto é o que mais tem. Tá feliz? Tô. Dá uma gargalhada. Tá feliz? Uhum. Dá uma gargalhada. Vai começar agora. Os meninos já estão ali fazendo a fila já pra poder fazer a entrada. Tá aqui a decoração aqui, ó. Só tem super-herói aqui. Ah, achei que tava arrastando a chinela. A cara das meninas. Diz que vieram mais é pra comer. Vou assinar aqui, ó. Vê se pode. Thank you.
abraço à vovó. Um abraço, vovó. Aê. Ai, a mamãe, abraço. Eu tô emocionado, velho. Ela quer chorar também. Depois. Agora é a melhor hora. Tirando a hora da formatura, a hora de comer é boa também, né? É verdade. Olha o quadro do bonitão, ó. Tu é doido. Ah, filho do Deus. Acabou de acabar, agora vambora. Tu é doido. E é bonitão? Olha o quadro do Júnior aí, ó. Ficou bonito o quadro, Júnior? Vambora, vambora. Festa foi boa, formatura foi top. Se gostou, se inscreva, deixa o like. Tamo junto e é nóis. Cantinho do céu. Último dia do Piá aqui. Pronto, pronto, rapaziada. Vamos pra casa porque hoje a correria foi grande. Tu é doido? Formatura foi top. Foi filé. Se inscreva no canal, deixa o seu like. E é nóis. Vambora! A Bia quer saber da comida. A Bia tá com fome. Tá com fome. Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada.